E aí pessoal, 100 pessoas compareceram à audiência pública que apresentou o projeto piloto de combate à erosão e ressacas na Ponta da Praia. Os técnicos da prefeitura explicaram o projeto, que deverá apontar as soluções definitivas para o problema. E a Gibiteca Municipal, na Praia do Boqueirão, completa 25 anos. No domingo tem comemoração. Entre as 10 e meia da manhã e 7 da noite acontecem oficinas sobre quadrinhos, exibição de filme comemorativo e várias homenagens. A maternidade do Hospital dos Estivadores comemorou a chegada do bebê de número 2000. O menino Pierre nasceu forte e saudável. Vale lembrar que o local foi inaugurado em fevereiro e realiza, em média, 200 partes por mês. Um bom final de semana para todos e até semana que vem!